Olá, seja muito bem-vindo e muito bem-vinda ao meu canal. Eu sou Jane Bela e por aqui eu ensino mulheres a terem uma renda e uma profissão através da cartonagem. Hoje nós vamos ensinar para você uma caixa livro, mas com um toque muito especial. Para você utilizar, fazer essa caixa é muito simples, é bem simples que qualquer pessoa sem nenhum entendimento ou prática consegue desenvolver, tá bom? E ainda tem mais, ainda vai ter um acabamento profissional, beleza? Vamos lá colocar nossa mão na massa? Bom, vamos lá. Aqui estão os materiais. Certo? E no decorrer da aula eu vou explicando item por item. Não precisa você pegar papel e caneta para poder anotar, porque os materiais são bem simples. Aliás, para fazer cartonagem, a gente utiliza materiais muito, muito, muito simples mesmo. E durante a aula a gente vai explicar todos os detalhes. Bom, essa caixa daqui ela tem 12 por 12 com altura de 4 e. Eu vou deixar o link da nossa loja da Bela, porque lá na loja, se eu não me engano, tem esse kit para vender, se você quiser comprar, tá bom? Pode ficar tranquilo. Primeira coisa que a gente vai fazer é fazer o empastamento da base, tá? Deixa eu só tirar aqui esse papelzinho e a gente vai fazer isso aqui, certo? Antes da gente continuar, eu já vou pedir para você se inscrever no nosso canal, se você ainda não for inscrito. E se você gostar desse vídeo, vale compartilhar, não é? Vale compartilhar e dar aquele like que fortalece o nosso canal. Agora a gente vai refilar. Bela, o que é refilar? Refilar é muito simples, é só você tirar o excesso do papel. Materiais para fazer cartonagem são materiais bem simples e você tá vendo aqui. Olha o que eu utilizei até agora. Foi um rolinho de espuma. Utilizei também este leite. Utilizei também essa espátula de silicone. Para fazer cartonagem, os materiais são simples. Tanto para fazer as caixas quadradas da caixa livre, como eu vou te ensinar agora, como para fazer as caixas redondas. Eu não sei se você sabe, mas nós temos um curso que ensina a fazer caixa redonda. O curso Caixa Redonda de Luxo Essencial, onde a gente ensina a fazer caixas redondas do zero, do absoluto zero, mesmo que você nunca tenha feito caixa na vida. E olha só o cilindro perfeito e você consegue fazer com acabamento profissional. Tudo o que você precisa, espessura de papelão, onde comprar os materiais, tudo, suporte, aula num ambiente super interativo, super lindo, você aprende lá comigo. Tá bom? Vamos voltar aqui para nossa bancada e eu vou deixar o link aqui embaixo para você aprender a fazer caixa redonda comigo. Gente, vocês sabiam que eu prefiro de verdade, de verdade, de verdade verdadeira. Eu prefiro mil vezes fazer caixa redonda do que caixa livre. Porque assim, ó, a caixa livre são algumas etapas, tá? São algumas etapas para você concluir a caixa livro. A caixa redonda não, é muito rápido, são menos etapas. Então a gente consegue produzir muito rápido. Só para você ter uma ideia, aqui no ateliê a gente consegue produzir 20 caixas redondas, cada pessoa, em um dia. Caixas de 15 centímetros de diâmetro. Se forem caixas de 38 centímetros de diâmetro, a gente consegue fazer 10 pessoas. 10 caixas uma pessoa, mas se for caixa de 15, tranquilamente 20 unidades com o nosso método, o método que a gente ensina no curso. Olha, já fechei as laterais, tá vendo? Bom, agora a gente vai fazer o seguinte, agora a gente vai fazer a tampa. E a tampa, eu gosto de desafio, sabia? Eu gosto de desafio e gosto de fazer você gosto de fazer você pensar fora da caixa, tá? Então hoje eu trouxe dois pedaços de papel. Eu vou te ensinar como fazer a caixa livre, porque às vezes você pode dizer assim, Bela, eu não tenho um papel grande agora, eu não vou conseguir fazer. Claro que você vai. Veja só, vou te ensinar aqui agora. Deixa eu só passar aqui a cola.
na tampa, tá? Tô passando primeiro na tampa de baixo. A gente vai fazer uma emenda fantástica. Deixa eu ver aqui se tem algum ladinho que tá sujinho. Ó, vou colocar aqui. Aí viro, pressiono, ok? Vamos lá. Agora eu vou fazer o seguinte. Eu tenho aqui um gabarito e a gente vai fazer o seguinte. Eu vou pegar um gabarito de 1,5 e vou pegar um gabarito de 1,5 e vou inverter, tá? Vou inverter. Ó, só tô passando cola aqui. Deixa eu só trazer pra cá pra você ver direitinho. Peguei o gabarito e inverti, tá? Inverti. Deixa eu só falar aqui uma coisa para você. Eu inverti o gabarito aqui, tá? Porém, eu decidi trazer esse de meio aqui para poder ficar mais claro, porque essa espessura daqui é 5 milímetros. Mas você pode confundir, porque se você for inverter o seu aí, pode ser que o seu não tenha 5 de espessura e aí você não consiga um bom trabalho. Então, a espessura é de 5 centímetros, 5 milímetros, tá? Vamos lá, agora a gente vai fazer assim, ó. Vou só passar uma colinha aqui. Você tá vendo onde eu tô fazendo a emenda? Pois é, tô fazendo a emenda exatamente no espaçamento, ó. Coloquei novamente o gabarito. E agora a gente vai pegar a outra tampa. Dessa maneira, a nossa emenda vai ficar exatamente no espaçamento e a nossa caixa vai ficar maravilhosa. Agora você vai fazer isso aqui, ó, com o próprio gabarito, vai fazer isso aqui, esse gabarito de 1,5, vai fazer isso aqui, certo? Ó. Uma vez que nós fizemos isso, nós vamos fazer o acabamento. Vamos para cá. Aqui, ó. Prontinho. Nós já temos aqui a nossa, ó, tampinha linda e maravilhosa. Vamos só deixar ela aqui no cantinho e vamos para a nossa lateralzinha. Vamos envolver aqui, ó, toda a nossa, o nosso papelão na nossa caixa. Perdão, o nosso papel na nossa caixa. Ó, passa uma colinha aqui. Você tá vendo quantas etapas? Se você conhecer o processo de produção de uma caixa redonda, você vai dizer: meu Deus, é muito mais rápido do que a caixa livro, infinitamente mais. Por isso que eu prefiro caixa redonda. Quem me ouve falando assim não acredita, mas gente, é verdade. Agora você precisa saber a técnica, né? Precisa saber a técnica certa, não dá para fazer de qualquer jeito, não, porque aí ela vai ficar bicada, ela vai ficar com bico, ela vai ficar com acabamento ruim e aí o cliente não compra, porque cliente de caixa redonda ele gosta de coisa bem acabado, é um cliente que é mais exigente, tá?
Pronto. Olha só. Que coisa linda e maravilhosa a nossa caixa aqui. Agora nós vamos só cortar aqui uma quininha. Linda e maravilhosa. Agora a gente vai fazer o seguinte. Vamos só rapidinho aqui, medir aqui pra gente fazer essa guarda, tá? Alisei. Agora tem um detalhe importante. Ai, que lindo! Tá maravilhosa. Eu fiz essa arte daqui, olha só. Eu fiz essa arte daqui porque eu quero fazer isso aqui, ó. Eu quero fazer uma caixa com esse detalhezinho aqui. Ai, quero fazer essa caixa toda especial com o tema. Com esse tema. Deixa eu só pegar aqui uma tesoura. Pronto. Deixa eu ver aqui. Aí você vai medir aí direitinho, certo? O tamanho que você quer a sua fita, tá? Nós vamos. A primeira coisa que a gente vai fazer é colar. Vamos colar com essa cola aqui. Você pode colar com cola. Deixa eu ver a parte mais bonitinha, onde foi que teve a emenda. Você pode colar com cola branca. Tem uma série de cola que você consegue colar essa partezinha daqui, certo? Eu vou colar com essa cola aqui, porque eu quero ser mais rápida, tá? Seguro aqui um pouquinho. Eu não aconselho você colar com essa cola. Vai na cola branca, certo? Vou até fazer aqui embaixo cola branca. Vou até fazer aqui embaixo cola branca. Ó, cola branca. Vou até fazer aqui embaixo cola branca. Vou passar a colinha aqui. Você só vai fazer o seguinte: você vai deixar um peso, tá? Depois que você passar a cola branca, você deixa um peso para poder ela ficar, ela colar. Combinado? Certo? Ai, gente, tô apaixonada. Achando linda, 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 linda. Muito fofa. Essa caixa daqui, olha que fofa. Meu Deus, tá um arraso. Essa caixa daqui é uma caixa. Eu vou fazer isso aqui, ó. É uma caixa para, se eu não me engano, 9 bombons. Isso, 9 bombons. Bombons gourmet. Olha que arraso. Tô apaixonada. Pronto. E por aqui a gente finaliza essa coisinha linda. Eu amei. Coloca aqui embaixo o que que você achou, se você gostou. Aqui embaixo também tem o link da loja da Bela para você comprar esse kit, você fazer aí também. E vou deixar também aqui embaixo o link do curso Caixa Sem Segredo, o curso Caixa Redonda de Luxo Essencial, para você aprender a fazer caixas redondas perfeitas e com acabamento profissional, tá bom? Beijo da Bela e até a próxima.